Perfeito, gente. Quem Carro. puder, joga baú, gente. Pra ajudar na live também. Essa daí é minha. Eu não posso dizer, não tem pra isso. Só na live do todo, parece. Onisleissa. Seja bem-vinda. Não sei falar seu nome. Não, querida. Obrigado, gringo. Gratidão. Gente, quem tiver baú, quiser jogar 20 moedinhas. Ei! Passa. Oi, Babi! Cachorro não me deixa trabalhar em paz, não. Nessi, vou te chamar assim, mas tem outro Nessi, é Nessi Slane. Oi, Mussim. Obrigada. Obrigada. A Lila merece muito. Obrigado, Babi. Pare sua linda de bonita. Obrigada.